Permitam-me, em primeiro lugar, saudar Vossas Excelências e exprimir a minha profunda gratidão pela confiança que acabam de depositar na minha pessoa para exercer o tão prestigioso cargo de Secretária Executiva da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa nos próximos 2 anos. Quero expressar igualmente às autoridades são-tomenses o meu mais veemente apreço e consideração pela honra que me é concedida para, em representação deste maravilhoso país, servir esta comunidade cujos membros espalham-se pelos 4 cantos do mundo. Permita-me ainda saudar o Sr. Secretário Executivo cessante, Sr. Embaixador Murad Muraji, e expressar-lhe o meu profundo reconhecimento pela forma tão sábia como dirigiu os destinos da CPLP nos últimos anos. Neste momento, quero, em particular, saudar também a contribuição dos diferentes secretários executivos que, desde a fundação da CPLP, deram o seu melhor na construção desta organização. Tenho a plena consciência da responsabilidade de que sou incumbida e da complexidade das questões que juntos teremos de enfrentar e resolver. Quero, porém, assegurar a Vossas Excelências que colocarei sem reservas ao serviço desta organização todo o meu saber, empenho, dedicação e experiência para que ela seja, de facto, a fiel intérprete das mais profundas e legítimas aspirações das populações dos Estados-membros. Passaram-se 20 anos desde a fundação da CPLP. A organização passou por muitas turbulências e sobreviveu às crises da adolescência. E é inquestionável que atingiu a maioridade num contexto mundial bastante complexo, em que as crises se sucedem e se sobrepõem umas às outras. Da sua fundação a esta parte, o mundo mudou tanto que, para superar os atuais desafios que brigam com a sua afirmação, é preciso dotar a CPLP de novos instrumentos de política e de gestão. Mas é igualmente necessário abrir a CPLP à sociedade de cada um dos nossos países, isto é, a CPLP não pode ser uma superestrutura desligada dos reais problemas que afetam a nossa juventude, as nossas mulheres, os nossos estudantes, os nossos empresários, entre outros. Assim, a aprovação nesta cimeira de uma nova visão estratégica constitui um primeiro importante passo na boa direção e traduz a justa compreensão dos Estados-membros de quão imprescindível é adaptar a organização às novas exigências, quer da conjuntura político-económica mundial, quer de cada um dos países, para tirar melhor partido do potencial que representa o facto de estarmos juntos. Ao longo deste breve mandato de 2 anos, serei fiel à visão hoje adotada. Na minha atuação, buscarei sempre os consensos possíveis para aplicar de forma sempre dinâmica e imaginativa a visão adotada, para responder de forma mais célere e adequada às exigências de uma realidade que muda a velocidades jamais vistas no passado. Concentrar-me-ei no reforço da concertação político-diplomática, da cooperação estratégica, na promoção e difusão da língua portuguesa, tal como definido na nova visão estratégica. De igual modo, não pouparei esforços no sentido de apoiar e dinamizar os programas e as iniciativas
visando promover a cooperação e as trocas no domínio económico empresarial, criando sinergias e tirando o melhor partido das potencialidades de uma comunidade rica em recursos naturais, humanos e estratégicos, diversa nas oportunidades que pode oferecer e com cerca de 300 milhões de habitantes distribuídos por 4 continentes. Em suma, colaborarei com todos os órgãos instituídos e tudo farei no sentido de aprofundar o conhecimento mútuo entre os Estados-membros, de modo a reforçar o papel da CPMP no seio de cada um dos nossos países e no sistema internacional. Tal como toda obra humana, a CPLP é, sem dúvidas, uma permanente construção. Importa que cada geração de homens e mulheres dê um contributo de que possa orgulhar a geração futura. Para isso, estou pronta e decidida. Prometo uma postura de muito trabalho, de concertação e de auscultação permanentes. Acredito que as atuais dificuldades serão ultrapassadas se formos capazes de dar uma resposta genuína e verdadeiramente coletiva aos desafios que temos à nossa frente. Apelo, por esta razão, aos Estados-membros para uma colaboração e apoio permanentes, na certeza de que juntos seremos mais fortes e mais eficazes. Excelências, penhoradíssima, reitero os meus agradecimentos pela tão elevada confiança depositada em mim.